Esta ONG, Ser Usina de Aleluia, tem uma coisa bastante inspiradora, aliás, duas. A primeira, olhar para frente e ver aquele mar maravilhoso ali da Niemeyer, né, que é inspirador. Todo mundo que vai lá, olha a paisagem e já fica inspirado para trabalhar. E a segunda, quando a gente se volta do outro lado, vê uma comunidade que precisa estar junta trabalhando pelo desenvolvimento. Então, um dos grandes desafios da ONG, que está lá há 13 anos, é exatamente através do reforço escolar, através da cultura, do balé, através do esporte, futebol, vôlei, através do atendimento psicológico, mobilizar essa comunidade para trabalhar por ela mesma. A base, a origem dessa ONG foi muito legal. É uma família negra, uma família de pessoas que foram morar na favela, já estava na terceira geração, que a dona Alzira de Aleluia, que era a avó, né, da geração mais nova, investiu na família e desde aquela época ela já começava a trabalhar com responsabilidade social. A segunda geração e a terceira geração batalhou e hoje são professores universitários, têm mestrado, doutorado, e eles resolveram então olhar para o lado de cá, né, homenagear o nome da ONG, Usina de Aleluia, e colocar na frente ser, servir, educar e recomeçar, cada um recomeçar a sua vida. Hoje a ONG está atendendo 90 pessoas, mais ou menos, em torno de crianças, adolescentes, em torno de 90 pessoas nesses projetos. E neste mês vai estar entrando um projeto da Coca-Cola, onde mais 60 pessoas estarão sendo atendidas com formação profissional, né, qualificação profissional. Pela estrutura da ONG, pela estrutura física, ela teria capacidade de atender 3 vezes mais pessoas. O que, que a gente precisa então? De também, através das pessoas que vão lá durante 6 semanas nos ajudar, né, mobilizar recursos, tentar ver como é que a gente pode crowdfunding, sei lá, a gente não tem essa experiência, mas seria muito legal agregar, parar, pensar, talvez melhorar, até se for de internet, melhorar talvez até a comunicação da ONG. E uma coisa fundamental, a ONG trabalha, ela tem lá um alojamento, não vou chamar de hostel, mas ela tem um alojamento de onde alguma receita acaba sendo gerada para ela, para ajudar a sustentabilidade dela, e ela tem uma tradição, talvez até o visual ajude muito, de receber estrangeiros, estudantes estrangeiros, que vêm, ficam lá, pagam barato, mas o que é importante é que eles não sejam hóspedes, mas que sejam voluntários interagindo com a comunidade. Então o trabalho dela já é muito legal, que é essa troca cultural entre o americano, o alemão, o canadense, que chegam lá, acabam se envolvendo com a vida da comunidade do Vidigal, vão embora e de lá eles continuam fazendo trocas através da internet, indicando outras pessoas para procurarem a ONG e participar. E o envolvimento da comunidade com este pessoal é fundamental e a gente tem que descobrir esse mundo. Então também eu acho que esse grupo que vai nos ajudar, nos ajudar a focar o trabalho da ONG. Entendeu? Como é que nós podemos potencializar aquilo que a gente já tem lá? Como é que nós podemos potencializar a ajuda dos voluntários? E como que nós podemos captar mais? Então, acho que isso é fundamental e a gente espera a ajuda de vocês. Você falou que vocês fazem qualificação profissional em que setor? Hoje, a Coca-Cola está fazendo na área de... Comércio. Logística. Hein? Logística. Nós estamos com um projeto pré-aprovado no consulado alemão para gastronomia. A gente quer fazer como é que chama? Um bistrô, né? Que a pessoa vá lá visitar, se envolva com a escola. Exatamente. E a pessoa aprenda a cozinhar e tal. É uma outra coisa que a gente tem. Já para atender um segmento adulto. Né? Eu vi que a ONG tem muitos projetos, ela vai para muitos... Não tem exatamente um foco, é para o desenvolvimento de forma geral. Mas qual seria o objetivo exato de vocês quererem... da ONG vir aqui e pedir ajuda de voluntários? Ficou meio vago para mim. Tá, eu anotei porque... Segundo. Então, olha só, 3 palavras, hein? Eu já passei, chorei. 5 segundos. Organizar a ONG, eu acho que é fundamental. Chegou o momento da vida dela que precisa de organizar, focar e buscar sustentabilidade.